tema Meio Ambiente de Guararema. Quem está com a gente é a Assunção Hernandes, que é organizadora do festival. Boa tarde. Boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos. O Ministério da Cultura, o Instituto Votorantim Fíbrica, SABESP, oportunamente apresentam a 7ª edição do Festival de Cinema e Meio Ambiente de Guararema. Eu queria saber o que vocês acharam do filme que vocês acabaram de assistir, que foi o Palavra Cantada. Eu achei legal, é muito educativo, é engraçado. E as músicas não são aquelas músicas que você escuta na rua, aquelas músicas pesadas, fortes. São educativas, as crianças podem aprender mais brincadeiras. Muito legal. É músicas engraçadas. Eu achei muito legal. Get a good feeling, yeah.